Dá pra levar o porquinho lá embaixo pra pegar pickaxe, mas vale a pena não, é só um easter egg, né? Demora muito. Não, é um easter egg também, né? Deve ser um. Deve ser um saco, o que que foi? Pera aí. Pensando o quê? Tá pensando o quê? Pera aí. Vou Ele matar. morde de qualquer jeito. Só o outro que não. É, lá em cima matar ele. Eu vou meter o Heavenly Thunder. Ah não, eu vou guardar meu Heavenly Thunder. Eu vou meter o raio normal nesses daqui. E eu vou meter lá de cima. Vou snipar esses caras aqui. Pera aí, rapidinho. Deixa eu equipar os meus Poison Arrows. Cuidado pra você não cair, velho. É, porra, tem um drop do caralho. Ai, porra. Porra. Você era ou não tira porra nenhuma? É Tira foda. nada, velho. Por isso que colocar um negócio pra escalar em humanidade, ó. Tô falando, pensando que é Dark Souls 1 isso aqui. Caralho! Cuidado nessa porra. Foca fora. Nossa, pegou nos três. Foca fora que eu tô usando o item de cura aqui, pera aí. Acabou meus CM de light agora, porque o meu. Aquele lugar cheio das aranhas ali é perfeito pra usar o meu Heavenly Thunder se eu não morrer, né? Heavenly Thunder! Thunder. Saco de pronunciar SDH. Thunder. Não vou acender porra nenhuma, não adianta. Você vai abrir o baú ali? É só dar um teco em uma delas que ela vem, eu vou abrir depois. Dá uma batida ali naquela ali, ó. Só bater em uma que elas vêm. Os Eros tem como pegar o arco e flecha? Não dá pra ver porra nenhuma, beleza. Isso, pronto. Agora só. Essa daqui nunca sai dessa porra desse buraco. Pronto. Eu vou usar. Num lugar Eu desse vou aqui que é usar. bom pra usar o. Caraca! Pra usar o. Esqueci. Cast Light pra deixar o gameplay bom pra ver. Ah, pode crer. Eu vou ter que usar um Amber Herb, cara. Que eu preciso de mais Heavenly Thunder pro próximo boss. Bosta. Abre aqui o bagulho aqui. Não gosto de ficar usando, não, essa merda. No New Game, New Game Mais tem um Dark Não tem Spirit nada aqui. ali pra mim, é só pra você, então. Nem vou lá não. New Game Mais tem um Dark Spirit aqui. É o Estus Flask que tem aqui. Aí, vambora, hein? Bora, hein? Já vou chegar, já vou meter o Reventando, se eu não morrer. Caralho! Foi tudo já? Caralho! Caralho! Foi um só! Veio tudo em mim! Caralho. Vai pros lados aí, deixa eu. É o jeito! Eu tenho que sair e esperar eles dar água em você. Dá pra você deixar aqui dentro da bonfire? Deixa eu O achar a bagulho? bonfire aqui de novo. Deixa eu colocar aqui rapidinho no negócio. Pera aí, não invoca não. Eu esqueci de mudar o nome, esqueci de mudar o nome. Vai lá. Podem invocar. Só esperar aparecer, né? Puedes invocar. Você colocou o anel? Eu já tô com ele, eu não tinha tirado, não. Olá. Nem sei onde é que você tá mais já. Vai. Que bicho burro, velho. A Rising Thunder. Guys, let's do this. Leroy Dragons!
Caralho, esqueci dessa merda. Caralho, esqueci do Boulder. Que inferno. Aí é foda. É isso que Aí é dá ficar foda. com pressa. É isso que dá ficar com pressa nessa porra. Caralho, é você aqui já? Deixei aí. Caralho, foi rapidaço agora. Eu não tenho arco. Eu tenho que lembrar da porra do Boulder. Ah, eu vou tentar fazer bait, velho. Vou tentar fazer bait aqui. Ah, não. Ah lá. Matou dois. Agora é só vir embora. Ela dropou mesmo, vou pegar o item. Se a porta estiver fechada, nós estamos fodidos. Tá. Não, tá não, tá não, tá não. Pessoal. Caralho, vai se fuder, porra. É, bicho. A situação é tensa e dramática. Caralho, as aranhas estão tudo aqui do lado de fora. Merda! Que merda! Ei, cacete. Tem mais um aí, nas suas costas, nas suas costas. Sai, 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 sai. Da puta, não deixa nem recuperar o sangue. É, eu vou ficar correndo até sair o agro. Vai. Cacete! O puxa. Caralho, tomei uma. Eu tô com, Tomei no meio tô das quase costas. morrendo também nessa porra. Caralho, o cara me mandou um Rex, cara. Desgraçado, invoca Rex. Filha da puta. Ah, Caralho, agarrei. velho. Agarrei no Vai banco. se fuder, filha da puta. Eu não consigo usar o Heavenly Thunder, não. O cara tá agro em mim. Eu vou tentar usar de novo. Usar mais uma vez. Último, Aqui, ó. último, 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 último. Isso. Cadê, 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 cadê meus heavy thunder? Aqui, ó. Aí. Desgraça. Praise the sun.